E aí, Danutinho, vem cá. Não vai falar com o tio, não, Natanael? Vai não vai, não? Vem cá, vem. Oi, menino, tá filmando. Que maneiro. Dá um alô pra gente aí. Oi. Lá pro chá. E aí, como é que vocês estão? Bem. Tá calor ou frio aí? Tá calor. Tá calor? Natanael, manda um sorrisão seu aí. Pra eles ver. Um sorrisão seu. Cadê o cabelo solto? Solta não o cabelo aí. Soltar. Ai, David, já dá pra passar naquele cantinho ainda, não mais não, né? Fecharam? Ah, tinha um canto que dava pra passar amanhã. Ah, tu vai ver o estado de uma casa. Tu vai falar, caraca, Pedrinho, você sem melhorar aqui. Mas, pô. Tá gravando? Tá gravando o quê? Gravando o quê? Eu vou fazer alguma coisa de skate. Yo! Fechou! Conexão, tá brincando? Tá ligado. Passa a visão aí, rapaziada. Valeu, valeu. Valeu. Sinal de Deus. Guarda os Estados Unidos aqui, mano. Tá brincando? Valeu. Só isso aqui tem mais de 20 milhões. 20 milhões, 20 mil seguidores no Instagram. Aí, ó. Fala tu, Gota. So, this is the most popular guy here in Seat of God. And I'm gonna ask him his name. Qual é seu nome, jogador? Todo mundo aqui, rapaziada. Vai quebrar, Gotona? Vai quebrar? Vem, eu te chamo pro duelo, vem. Vem pro duelo. Vai, Roberto. Vai, Roberto. Muito ritmado. Quebra, gente, quebra. Ai, ai. Eita. Vai, vai. Vai, vai, vai.
So there we go, so we are visiting this local ice cream shop. And qual o nome do picolé? Moleca. Quanto custa? R$2. Zonga lá, hein? Yeah. R$2 cada um. Nós temos vários sabores. Valeu, valeu! Cadê o Aclin? Cadê o Aclin? Charme, charme, charme! Tá
pronto, você tá fugindo. So, I want to thank you all for watching, and today we had an awesome experience with our friend Pedro. Pedro Henrique. Chama as pessoas para vir visitar. Então, pessoal, vem aqui à Cidade de Deus. Welcome to the City of God. This is City of God. Welcome to... Yeah, welcome to Rio de Janeiro, and make sure you press the button of notification, leave your comments right down below, and please subscribe to Favela Brothers Travel Guide, and please book your experience with us. Stay tuned and see you next time.